Então, meus queridos, minhas queridas, chegamos agora no quarto domingo do tempo do Advento, é o último antes do Natal. E o Evangelho de hoje nos propõe falar de José. Né? Nós estamos acostumados com São Lucas, onde toda a história gira em torno de Maria. O anjo anunciou a Maria e ela fica toda perturbada, e agora é a história do José, como sempre numa família, um filho que vai chegar, do jeito que for. Tem uma história no coração da mãe, tem outra história, né? Tem temores no coração do pai, tem temor e medo no coração da mãe. Então o Evangelho de hoje diz o seguinte, que ele é precedido assim, olha, quem é Jesus? Então, Mateus começa com a longa história, dizendo, olha, de Abraão até Davi, 12 gerações, de Davi até o exílio, 12 gerações, do exílio para cá, mais 12, quer dizer, tem uma grande história humana, como para todos nós, a gente tem avô, avó, bisavó, depois a gente já perde até a história. Mas não basta ter essa grande história, isso não explica a vida de cada um de nós. Tem uma história pessoal, né? Cada família, né? Tem um encontro entre as pessoas. E o que o Evangelho diz é que no meio da atrapalhada, porque foi bem atrapalhada essa, a gente fala da família de Nazaré, bem atrapalhada, porque o José já estava dizendo assim, e o que, que eu faço? Eu vou ter que largar essa minha noiva, né, prometida, porque ela está barriguda aí na rua. E se eu for avisar na praça pública, ela vai ser apedrejada. O que, que eu faço? E ele pensando, então eu vou deixar, não vou fazer escândalo, eu vou embora em segredo, né, e ela vai ter que enfrentar sozinha. E aí o anjo aparece para José e vai dizer, José, não temas receber Maria, né, tua prometida, porque o que aconteceu com ela foi por obra do Espírito Santo. José obedece e recebe Maria em casa. O outro lado é que esse Evangelho gira em nome, em torno do nome de Jesus, porque era o Pai que tinha que dar o nome. Então, no começo diz assim, que José tinha que dar o nome de Jesus. Um nome importante, até hoje, porque Jesus significa Deus salva. Isto é, Deus não larga a gente pelo meio do caminho, Ele nos acompanha, Ele salva. Mas mais para frente aparece um segundo nome, citando Isaías, que aquele que foi prometido, que nasceria de uma virgem, o nome dele era Emmanuel. Emmanuel significa Deus conosco. Então, o que, que nós levamos desse quarto domingo? Levamos que Deus entra na história, mesmo de um casal atrapalhado, como foi José e Maria, que não estavam sabendo o que fazer. E tem, qualquer um que vai casar sabe, tem problema com a família, um não gosta, o outro não sei o que, de repente, né, hoje em dia às vezes vai na igreja, o padre também encrenca com o casal. Mas Deus entra nessa história, e quando diz que o nome dele é Jesus, salvo, diz também que é Emmanuel, Deus conosco. Essa é a grande revelação do Natal, Deus vai caminhar conosco, não importa o que aconteça, não importa o que foi, se minha vida é atrapalhada ou não, o que Natal nos diz, Deus veio morar no meio de nós e Ele é Deus conosco no nosso caminho, na nossa vida, no nosso sofrimento, na nossa dor, e é isso que nós temos que viver no Natal, ser Deus conosco, também com as pessoas em torno de nós, perdoando, acudindo, amando e louvando a Deus. Louvado seja
nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Um bom Natal para cada um e cada uma de vocês, da sua família e sua comunidade.